E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, eu me chamo Ariston Cavalcante. E você está no canal Tom Aventuras. Aventureiro, hoje, dia 25 de outubro de 2023, precisamente 8 horas da manhã. Estamos aqui na cidade de Banabuiú, mais precisamente no rio Banabuiú. Olha ele aqui. Cidade de Banabuiú fica a 220 quilômetros da capital Fortaleza. Mais para cima, ali, se você olhar em cima, ali você vai ver os morros, onde passa o açude, fica naquela região ali, barragem. Aqui, aventureiro, aqui é as barracas, aqui também chamado, onde tem uma placa ali na entrada, de o balneário. Aqui é onde acontece o Carnaval das Águas, em Banabuiú. É, já tinha mais de ano que não era aberta as válvulas. Acho que esse ano não tinha sido aberta ainda. Foi aberta uma válvula do véu de noiva, porque estava com problema, as duas estão com problema, são duas. As duas têm uma capacidade máxima, as duas juntas, de 24 mil litros por segundo. É, até agora, não sei se na edição desse vídeo eu já vou saber qual é a vazão, porque a COGEA abriu, mas se veio medir, porque não pode, não é na hora, você não abre a válvula e fala assim, vai saltar 2 mil litros, 1.500 litros. É, você abre. E na sua especialidade, deixa mais ou menos. A ideia era 1.700 litros por segundo. Era a ideia da COGE para deixar isso aqui fluando, fluindo no rio, essas águas, durante 30 dias. Em média de 1.700 litros por segundo. Só que não tira na hora. Você tem que deixar a água acalmar, ficar tudo mais tranquilo. Aí eles vêm, tem um ponto que eles fazem a medida para saber quantos litros por segundo está soltando. Acredito que esteja por aí mesmo, de 1.500 a 1.700 litros por segundo. Demorou de 3 a quase 4 dias para chegar aqui na Laranjeiras. Laranjeiras fica, se for contar pelo percurso do rio, talvez uns 7, 6, 7 quilômetros de distância. Poços, muitos poços pequenos. É tanto que, por exemplo, essas águas chegaram lá em Laranjeiras, já tem vídeo nosso aí mostrando, que estava passando peixe. Né, desses poços, a água vem, quando bate dentro, ele está coado ali, depois levanta e some, e os peixes começam a aparecer. Viemos aqui dar uma olhada, que também pediram para saber a velocidade, acompanhar as águas. Não dá para você acompanhar as águas, mas ali dá para você ter noção mais ou menos de como está a vazão. Vou virar para vocês aqui e nós vamos dar uma olhada aqui. Olha aqui. Tá vendo ali, amendoim? Aqui é a parte do rio, é a parte do banho. Né? Parede tá ali. Aqui tem um posto, estão vendo isso aí, é o chuveiro que é colocado quando tá tendo eventos por aqui, festas, e as barracas. Curioso, né, Madureira? Quando tá sangrando, eu nunca vi aqui o açude sangrar. Eu não morava aqui ainda. Mas diz que quando sangra, essas barracas aqui tudo desaparece, né? As da ponta lá, por exemplo, pelo menos. Tudo fica sobre água, coberto com água. Aqui dá para a gente ver mais ou menos a velocidade que essa água está seguindo. Isso aqui, há uns 2 anos atrás, não sei se foi pelo pessoal aqui das barracas, acredito ter sido. Fizeram aqui um quadrado, vocês estão vendo aqui, ó. É como se fosse uma piscina. Então as crianças tomavam banho aqui, ó. Será que a última vez que eu estive aqui, por exemplo, o fundo dela, por a água ela ser rasa e a água ficar batendo por baixo, já corroeu uma boa parte do fundo. Tem muito já buraco. Tá vindo, não tá dando passagem por lá, ó, ela tá passando por aqui por fora. Então a vazão tá boa. É, nas outras vezes não tinha essa vazão aqui por fora. Ou aumentou os entulhos ali na frente, né? Vamos fazer aqui. Os entulhos ali aumentaram, que a água começou a passar por aqui,
né? Ou realmente a vazão está bem maior. Talvez na edição desse vídeo a gente já saiba qual é a vazão que está saindo hoje das válvulas do açude do Barabuiú. Como eu falei antes, só está funcionando uma válvula. Aqui o verde que você vê agora é tão somente o verde que está aqui no leito do rio. O resto está tudo muito seco. E é isso aqui, aventureiro. Isso aqui é o rio Banabuiú em Banabuiú. Vamos dar uma virada. Hoje, aventureiro, hoje nós devemos... Era para nós estarmos viajando para ir até Xaramubim, ver o... lá que um pessoal querendo as blusas, né? As blusas do canal. Se você tem interesse em uma blusa do canal, que a gente tem aí, que nós mandamos fazer, essas blusas, aventureiro, nós conseguimos, mas atrás está muito cheio de patrocinador, sim. A gente pedimos um valor simbólico aos patrocinadores para a confecção das blusas. Foram feitas 40 blusas, né? 20 do Tom Aventuras e 20 do Aventureiro da Sinuquinha. Se ligue no Aventureiro da Sinuquinha, pouca gente está inscrito no canal, mas se ligue lá porque o shotzinho agora, eu vou jogar tudo no Aventureiro, de sinuca, tá? Nós vamos começar a trabalhar muito em cima de shot e vai ser tudo no Aventureiro da Sinuquinha. Vocês dêem uma olhada lá que vai ser show de bola. Então a gente estava indo para Xaramubim e tinha um evento também lá em Quixadá. Isso, o evento seria à noite, lá na banca O Victor, que seria um grande desafio entre PH versus Índio, né? Que eles tiveram dois desafios antes, um ganhou um, outro ganhou outro, e estava indo para uma sinuca neutra para tirar essa teima, né, deles dois. Mas por motivos particulares, teve que ser cancelado. Vai ser adiado para outro dia, talvez, eles vão marcar data ainda, e a gente vai estar na expectativa disso aí. Mas hoje nós vamos sair, vamos para Morada Nova, devemos passar em Laranjeiras, para a gente dar uma olhada nas águas lá, vamos para Morada Nova, preparar algumas coisas, a gente sempre está indo para Morada Nova, né? Quem é das antigas do canal sabe, meus pais moram lá e precisam de um cuidado especial, e nós, irmãos, somos quatro, sempre a gente, sim que pode, vai lá ficar um tempo por lá. Não que a gente tenha... Lá, aventureiro, tem pessoas cuidando, né? Minha mãe é acamada, mas estado vegetativo, mas tem cuidadora que cuida, mas a gente sempre está por lá, caso precise de alguma coisa, mas tudo bem. E vamos sair hoje para a Morada Nova, porque aí ficaremos lá até domingo. Domingo nós temos um grande desafio lá em Morada Nova, um desafio entre, acho que é Laírton, se eu não me engano o nome, Laílson, eu sempre troco, e Paulinho. Vai ser um grande desafio lá. Vocês fiquem aí ligados que no domingo vai ter esse desafio. Se não acontecer outros antes, né? Mas vamos mandar um salve aqui para a turma aqui. As formigas começaram a aparecer aqui perto de mim. Eu sem óculos, aventureiro. Realmente, eu tenho um problema muito sério de óculos. Fui fazer o exame de vista. Antes de ontem, fiz o exame de vista na segunda-feira e detectou catarata nos dois olhos. Então, o certo seria cirurgia, mas agora eu não posso fazer essa cirurgia, não. Não tenho condições de fazer essa cirurgia. Estamos tentando a viagem, mas mandei fazer o óculos, né? Para melhorar, porque realmente deu 5,5 em cada olho, quer dizer, é bem pesado. O outro óculos velho já está bem gasto, então nós vamos usar. O outro era só 3, esse aqui já foi para 5. Então, depois de um ano, e talvez seja interessante realmente uma cirurgia, mas a cirurgia vamos deixar para o ano que vem, o início do ano que vem, né? Vamos ficar por aqui. Então, a vista não está essas coisas todas, mas a gente está conseguindo ainda. Mandar um salve aí para nossa amiga Cândida Lemos. Tá bom, Cândida? Show de bola. Use QTCH. Estou assistindo de Itapiúna. Valeu, meu jovem. Você é Itapiúna, todo mundo de Itapiúna. O último torneio em Itapiúna não deu para a gente ir, por motivo de acerto entre nós, né, e o dono do evento, mas é show de bola. Já fizemos vários eventos aí, 6 eventos em Itapiúna, mas show de bola. Jamaci Gonçalves, tá bom, meu jovem? Show de bola lá do Juazeiro do Norte, bom, minha fera, é nóis. Nelson Gabilan, tamo junto, meu amigo. É nóis.
Lani Jorge, tá bom, meus jovens? Tudo tranquilo, né? Ellenberg Vieira. E aí, meus jovens, tamo junto. Iranildo Pereira. Beleza. Pois é, meu primeiro, eu ia falando a respeito, o açude Banabuiú ontem estava na cota 130,78. Isso da Agus Cogé. Vamos esperar hoje, né? Eu não desci lá nas réguas. Hoje está meio assim, meio lento o negócio, né? Mas é isso aí, aventureiro. Não subi no sino das réguas, mas se tiver esse livro, esse vídeo, eu já devo saber as medidas exatas. Beleza? Show de bola. Curte as imagens aí para o vídeo não ficar muito grande. E vamos nos preparar para a gente poder viajar. Já tem uns meninos para tomar banho. É show de bola. Valeu, é nóis. Tom Aventuras, família sobre rodas.